Olá, esse é um teto solar de minha cor. Esse é um Tigo 7 Pro, tem mais ou menos um ano, ok? Quem tem teto solar sabe, nunca sabe se do gente passar para isso. E barulho no teto solar depois de um certo tempo. Descobri, entre aspas, uma solução que é bastante simples, qualquer um pode fazer, ok? Esse carro está limpo, lavado há dias, não te levar para spa. Mas como te vai aplicar um produto, ok? Te traz essa tirrinha, é que te ali na escalha, chamamos assim. Mas como dizer, ele é uma solução bastante simples, qualquer um pode fazer. Normalmente aquele barulho, pessoal, ele não é nada mariote. Ele é falta de lubrificação de que as borrachas. Quando, se não encostar duas borrachas no companheiro, por exemplo, dois balões, não esfregas no companheiro, não é o que te acontecer, não tu ouvi um barulho. Então é exatamente isso que te acontecer. As borrachas, mim por exemplo, me lava corre muito pouco. Para quem te lava corre com muita frequência, se calhar que te sentir. Ok? Então ele é um barulho muito chato. Me tentar resolver na mecânica. Ainda bem, mecânico representante da marca ali na São Vicente. Ainda bem que este que mexemos na ele, porque não é nenhum problema, nem nada mecânico, ok? Esse dia química, duas borrachas, sem nenhum lubrificante na meio, em três, tem tendência a fazer um rangido. E mim, como tenho ouvido muito sensível, tu vi um bocado de coisa com gente às vezes que tu vi, e acho que por me teres treinado ouvido durante anos por causa da aprendizagem de guitarra, então ficar com o ouvido sensível, ok? Bom, então a limpar aquele lugar onde é que meti também sprayar um lubrificante à base de silicone, ok? Bom, até já. Já agora, posto problema na concessionária que vende esse carro, a não saber qual é a loja que vende ele. Então, ele dizer que às vezes está a sentir esse barulho até na Tesla. Nunca sabemos, nunca estou a dizer duvidar, porque Tesla não é movível, ele é fixo, ok? Já é uma data de vídeo no YouTube, pessoas a tentar resolver esse problema, brasileiros principalmente, que esse carro ali é um sucesso de venda no Brasil. Na Austrália também, uns estão a bater, trocar esse teto solar. Mas é mais fabricante que tem ideia do que pode deixar de passar. Uma coisa tão simples. Mesmo chegar à conclusão que é pura química. Química e física, né? Modo como dizer antes, duas borrachas juntas, fazer fricção, ele está a fazer aquele barulho. Então, muito bem, aplicar um spray silicone, ok? Fazer produto milagroso, na minha casa. Ele serve para uma data de coisa. Ele protege plástico, borracha e metais. Ele reduzir atrito e desgaste. Ele prevenir ruídos e barulhos. É exatamente isso. E que ele, o facto de ter silicone. Ok? Meter spray ali. Meter chale normalmente, meter fazer de noite. Meter traz aquele excesso de dia. Mas hoje, meter bem spray ali, é que tem problema com o sol. Ok? Vou poder tirar barulho na porta, já me tirar barulho no cockpit, ok? Me estou a chamar dentro desse carro é cockpit. Vou tirar barulho no cockpit, ele tem N aplicações. Me tinha testado WD-40, mas por causa daquele cheiro, nunca ficar muito agradado. Mas ele também ele resolveu de certa forma o problema. A minha questão era aquele cheiro. E esse silicone, ele que tem nenhum cheiro, ok? Bom, então também fazer uma aplicação, vou ter lá aquela secagem rápida. Embora me está pôr de noite, me está atrás de excesso de dia, só por causa de terra, ok? Pelo que grudar terra ali na escada. Bom, agora me também aplicar, já vou fazer a limpeza. Já dá-vos outra ideia. Bom, primeiro, moda qualquer spray,
e agitar bem, ok? Esse preto custa cerca de 1500. Tem uma loja específica que este vende ali na São Vicente. Eu nunca estou achando em qualquer loja. Lá se vende uma data de coisa de corre premium, bastante diferenciado. Aliás, é premium, né? E esse é um destes. Bom, acho que já me agitar bem. Agora, vamos fazer assim. Vamos pôr lá. Devemos sprayar devagar. Ok? Bom, meti também fazer esse processo durante todo esse vidro, ok? Depois a gente mostrar-vos outro resultado em termos de barulho. Meter num garagem, aliás, me decorre na garagem, vos ter noção de barulho. Só o facto de um traço corre de garagem, ou seja, para ele passar naquele rampa de garagem, estou a fazer barulho, ok? Bom, até já. Bom, já me aplicar aquele spray. Vou até ali sem maneira de ficar, ok? Tem que ficar bem lubrificado, até reduzir, até eliminar aquela fricção entre as borrachas e aquele barulho. Então, parar no cockpit, ok? Bom, se a gente tiver que andar com música alta, boca de sentir, ok? Aquele barulho é tão intenso, na minha opinião, que até no asfalto bota sentir, ok? Por exemplo, na estrada de Bahia, que é um asfalto excelente, vou sentir na estrada de São Pedro e por aí fora. Na calçada, então, nem dizer, é uma irritação, ok? E esse era um de queixo, coisa que estava de ponta um bocado de pé atrás nesse carro por causa desse barulho, mas felizmente consegui resolver de forma bastante económica, rápido, uma coisa que mim mesmo poderia fazer, ok? Bom, quem está a sentir esse problema e que sofreu desse problema, já tem uma solução, é garantido. Tá, até próximo.